Quando os fenômenos naturais atingem áreas ou regiões habitadas pelo homem e causam danos, passam a se chamar desastres naturais. Estudos indicam que está havendo um aumento na intensidade e na frequência de fenômenos extremos, como temporais, tornados e estiagens severas, aumentando a possibilidade de ocorrência de desastres naturais. Na década de 70, a média de desastres ocorridos no mundo foi de 90 eventos por ano, saltando para mais de 260 eventos na década de 90. Dentre os principais fatores responsáveis pelo aumento dos desastres naturais em todo o mundo estão o crescimento populacional, o crescimento das favelas e bolsões de pobreza, a ocupação de áreas de risco, a ocupação da zona costeira e as mudanças climáticas globais. No Brasil, os principais fenômenos relacionados a desastres naturais são derivados da dinâmica externa da Terra, tais como inundações e enchentes, enxurradas, deslizamentos de solo e rochas e tempestades. Estes fenômenos estão normalmente associados a eventos de chuvas intensas e prolongadas nos períodos que correspondem ao verão na região sul e sudeste e ao inverno na região nordeste. O Brasil está entre os países do mundo mais atingidos por inundações e enchentes, tendo registrado 94 desastres no período de 1960 a 2008, com 5.720 mortes e mais de 15 milhões de pessoas afetadas. As inundações representam cerca de 60% dos desastres naturais ocorridos no Brasil no século XX. Deste total, 40% ocorreram na região sudeste.